HPV, o papiloma vírus humanos, ele além de causar aí o câncer de colo de útero, né, que é mais comum, né, que ele está mais relacionado, ele também está relacionado a diversos outros tipos de cânceres, inclusive com o de cabeça e pescoço. E é justamente sobre o HPV que iremos falar agora, pois a idade de vacinação contra o HPV ela foi ampliada. Por isso, atenção à reportagem. Recentemente, o público-alvo da imunização foi ampliado. Essa vacina está disponível na população de 9 a 14 anos e atualmente teve essa inclusão para os usuários de PrEP, que são aqueles usuários, aquela população mais susceptível à infecção pelo HIV. Então, essa população de 15 a 45 anos também pode receber o esquema de 3 doses da vacina. E, além disso, também temos os indivíduos imunocomprometidos, vítimas de violência sexual, pacientes oncológicos, privados de liberdade e demais grupos que também têm esse esquema de 3 doses da vacina. Segundo especialistas, a vacinação é a melhor forma de prevenção contra o HPV, vírus que pode provocar doenças graves. É um vírus exclusivamente que contamina seres humanos e que pode gerar, em alguns tipos de vírus, verrugas e, em alguns tipos de vírus, até cânceres. O câncer de colo de útero, por exemplo, tão comum nas mulheres, infelizmente, é, em sua maioria ou em quase sua totalidade, causado pelo HPV. Mas também pode dar câncer na pele, em região genital, em região no glúteo, ânus. Ele tem uma vasta dispersão pela população, então é muito fácil se contaminar pelo HPV, porque é um vírus de contato. Então basta o contato em qualquer fase da vida para a transmissão dele. Ainda de acordo com o médico, a infecção pelo vírus HPV não tem cura. Uma vez que ele está instalado na pessoa, ele fica na pessoa para o resto da vida. Pode ser que ele nunca desenvolva uma doença ou pode ser que ele vá gerar, como eu falei, algum sinal ou sintoma. Com a ampliação do público-alvo, o Ministério da Saúde espera diminuir os casos de doenças causadas pelo HPV. Ainda é um número abaixo do esperado, né? Nossa meta de vacinação é em torno de 80%. Mas a gente já vê melhoras nos últimos anos, né? Então, é importante essa conscientização, essa divulgação da informação para que tenha essa procura do público-alvo. O número de doses varia de acordo com o público-alvo. Seria dose única de 9 a 14 anos para esse público ampliado, os usuários de PrEP. Um esquema de 3 doses com intervalo de 2 meses da primeira para a segunda dose e de 6 meses da primeira para a terceira dose. Os estudos têm nos mostrado que essas vacinações a longo prazo previnem infecções e principalmente previne as lesões que o HPV pode causar. Por exemplo, diminui muito a incidência de câncer de colo de útero em mulheres, câncer anal em homens e mulheres, cânceres genitais em homens e mulheres, com a vacinação quando ela é distribuída em massa.